Vamos para ao vivo conversar com Edu Suede. Fala, Edu, tudo bem, meu querido? Boa noite. Edu, que saudade. Boa noite, galera. Boa noite, nossos amigos do Pulseira de Prata. Eu tô louco para ganhar esse carro, mas eu não posso participar. Sinto muito, mas você vai ficar de fora dessa vez, meu irmão. Agora, de fora, que você não vai ficar nunca mesmo, é da nossa, do nosso Pulseira de Prata. Olha, o Edu, quando chega aqui, gente, é só tiro, porrada e bomba. E dessa vez foi em Corumbá, né? Que foi recuperado por lá um veículo que foi roubado com um bandido que tinha até trocado tiros com a polícia militar. Ou seja, audacioso o cidadão aí, né, Edu? Pois é, a última equipe da Polícia Militar Ambiental realizava uma fiscalização no final da Operação da Piracema, início da abertura da pesca, nesta terça-feira, na rodovia conhecida como Estrada Parque, no município de Corumbá. E ao tentar abordar o veículo Toyota Hilux da cor preta, o condutor abandonou o veículo antes de chegar ao bloqueio e empreendeu fuga na mata à margem da estrada. O veículo apreendido tinha placa de Barreirinhas em São Paulo e estava roubado. A polícia fez vistorias e visualizou as marcas de tiros no para-choque traseiro e mais tarde a equipe ficou sabendo que o criminoso havia trocado tiros com a polícia militar de Corumbá e fugido. O veículo foi apreendido e entregue à Delegacia de Polícia Civil de Corumbá e a equipe da PMA realizou diligências para capturar o fugitivo, porém sem êxito. Mas eles ainda continuam nas buscas para encontrar esse fugitivo que acabou trocando tiros com a polícia. Pois é, né? Bom trabalho aí da polícia e, obviamente, é mais uma deixa aí, né? Que não vale a pena trocar tiro com a polícia que vai se dar mal. Moio! Pois é, gente. Tem umas situações que acontecem, principalmente de fronteira, né? Ele acabou fugindo na mata e até agora não foi encontrado, mas a Polícia Militar Ambiental está em busca desse fugitivo. Eles fizeram algumas buscas realizadas, eu até conversei com a Polícia Militar Ambiental, eles disseram que o fugitivo está escondido ainda no mato, não conseguiu sair dali das redondezas e que eles vão encontrar esse cara.